Est-ce que ton téléphone était en quai? Ben, le vaisseau rotatoire. Ah, monstre. À batterie. D'à papel. C'est stragon. Ton téléphone. Il est là, dans ma casa, ce téléphone. Et il est là, il est là. On sait même. Mettez bien papel. Agora mexe. Tá? Tá, tá ligado. 5 mil. Não entendi. Só tirou a bateria e meteu 5 mil. Arranjei, 5 mil. Não, tá entendendo mal, velho. Não vai pagar? Ué, que não tá bom pagar. Não vai pagar? Não, não vou pagar. Não Deus vou pagar. Vai te julgar. Tá bom. Eu fiz meu trabalho. Vixe? Eu fiz meu trabalho. Ele tá falando, não vai pagar. Não, só esse, Deus. Esquece mais esse problema. Meu telefone. Eu não liga isso. Só Deus é que vai lhe perdoar. É, meu telefone, mestre. Assim tipo... também vai fazer como ele? Não, mestre. Só tô sério, mestre. Vai fazer como ele? Não. O meu telefone tá todo. Tá se mexendo. Pode sentar. Placa tá aquecendo. Aqui na tua casa. Sim, sempre sim. Que você vem aqui, senta. Ah, sim, mestre. O placa tá aquecendo, tá se mexendo sozinho, tá se desligando também sozinho. Tá aquecendo? A placa, hein? iPhone tá aquecendo? Tá, tipo, tá estragado, mestre. Esse iPhone não pode aquecer à toa, espera. Ah. Você tá misturando pornografia. Agora já o problema. Você tá misturando pornografia com o avô. Não pode ir na mesma pasta assim. É por isso que tá aquecendo, pornografia. Não pode se misturar com o avô. Desde quando isso, mestre? Vou arranjar, espera. Vou arranjar. Você tem que escolher. Para me arranjar, ou tem que apagar o louvor ou pornografia. O telefone vai ficar bom, já não vai aquecer. Mestre, essa pergunta nem se faz, mestre. Vou apagar a pornografia. O quê? Não, mestre. Apaga a coisa. Apaga o louvor. Vou apagar o quê? Não faz. Apaga o louvor, mestre. Ah. É por isso que angolano não está indo no céu. O que você come? Eu ontem fui no céu, só encontrei todo o bacão. Não estou vendo angolano no céu. Telefone não tem nada vocês... a ver. Não, mexe, não. Tá bom, vou arranjar teu telefone, vou apagar o voo. Apaga o voo. Vou apagar o voo, vou arranjar teu telefone. Você já sabe se você esquece, por onde que está aí, que encontrei aonde. Vou arranjar teu telefone, vou apagar o voo. Você não sabe se encontrei aonde, apaga o voo, vou baixar o voo. Você está escolhendo pornografia em vez de Deus. Tá mas bom. Isso não é escolher, mexe. No telefone não tem nada a ver. Você em Langa também tem muitos problemas. Oh. Já parou de aquecer? Oh, parou. Você mexe aí o meu irmão, já? Mas mexe. Já fiz meu trabalho. Mestre, muito obrigado, mestre. Toma só o que é esse 100 pra aqui. Que é pra mexer ficar calmo. Sou 100! Sim, não tá bom, mestre. Viste tu mesmo saiu daqui e não me falou. Não tem nada a ver. Você mestre, tá aí. Mestre, você tá não tá valorizando. Não tá valorizando meu trabalho. Vida, isso também é que é?